Eu saúdo a todos os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Este é um culto da Igreja Cristã Maranata, hoje especialmente um culto destinado à família. Nesse instante nós vamos convidar a todos para fazermos uma oração clamando pelo poder do sangue de Jesus. Senhor, nós oramos a Ti, clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus. Confessamos ao Senhor as nossas necessidades. Confessamos os nossos pecados, falhas, ofensas e pedimos perdoa-nos e renova a comunhão. Oramos em nome de Jesus. Nesse instante nós vamos glorificar ao Senhor cantando um hino de louvor ao nome do Senhor. Participe conosco e cante conosco este louvor. O sangue de Jesus tem poder. Poder que a mim pode valer. Se comunhão não posso eu sentir, Senhor, derrama do teu sangue remidor. Sangue sobre mim, ó Senhor, derrama do teu sangue sobre mim, ó Senhor. Sei que estás aqui e isto quero eu sentir, derrama do teu sangue sobre mim. Em tua presença estou, Senhor, de ti necessito muito amor, pelo poder que há em teu sangue remidor, ó, vem purificar-me, meu Senhor. Derrama do teu sangue sobre mim, ó Senhor. Derrama do teu sangue sobre mim, ó Senhor. Sei que estás aqui e isto quero eu sentir, derrama do teu sangue sobre mim. Derrama do teu sangue sobre mim, ó Senhor. Derrama do teu sangue sobre mim, ó Senhor. Sei que estás aqui e isto quero eu sentir. Teu sangue sobre mim. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, porque podemos glorificar o seu nome pelos feitos poderosos, por aquilo que ele tem realizado nas nossas vidas.
Nesse instante nós vamos cantar com as crianças um louvor de glorificação ao nome do Senhor. Cante, abre o seu coração e deixe que o Espírito Santo opere na sua vida, nas nossas vidas, através deste louvor. Glorifique ao Senhor. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Que bom é glorificar ao Senhor, é sentir a presença do Espírito Santo na nossa vida, porque a palavra do Senhor nos diz que o louvor, ele produz libertação. Diante disso, nós vamos glorificar ao Senhor e convidamos a participar cantando este louvor ao nome do nosso Deus. Quem é como tu? Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus.
Eu convido a todos nesse instante para abrirmos a palavra do Senhor e será lida no livro de João, Evangelho, lá no capítulo de número 11, e nós vamos fazer a leitura do versículo 21. A palavra diz assim: disse, pois, Marta a Jesus: Senhor, se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Nós estamos aqui reunidos nos nossos lares com a família. E certamente há muitas causas familiares para serem colocadas, que estão sendo colocadas, que precisam ser colocadas diante do Senhor. O texto que nós lemos faz parte da história de uma família. Marta, Maria e Lázaro. Interessante que o capítulo 11, ele começa dizendo que havia ali dentro da família uma situação que precisava de uma solução. Lázaro estava enfermo. Certamente, há muitos lares que nos ouvem, nos assistem nesta hora, inclusive o meu próprio, né? Que precisamos de uma solução. E a palavra diz que foi enviado a Jesus por Maria e Marta uma mensagem. E a mensagem dizia o seguinte, no versículo de número 3. Diz assim: Senhor, eis que está enfermo aquele que tu amas. Interessante a expressão que foi utilizada nessa mensagem, onde elas deixam claro, né, que era uma pessoa amada de Jesus. E quando lemos o restante da história, vamos ver que em algum momento o Senhor Jesus vai falar sobre isso, que era um amigo, que era uma pessoa que ele amava. O Senhor nos ama. O Senhor ama a sua vida. O Senhor ama os seus servos. O Senhor tem se voltado para aqueles que Ele ama. E aqueles que amam o Senhor e o buscam, eles acham o Senhor. Me lembrei da experiência também de Daniel, diante de uma revelação de um dom que o Senhor deu ali. E ele começou a buscar ao Senhor e o anjo Gabriel, quando chega, depois de algum tempo, ele diz assim: olha, quando você começou a saudação, né, de Gabriel, diz assim: servo muito amado, quando você começou a orar, saiu a ordem e eu vim. Certamente, nesta noite, eu e você e todos nós nos dirigimos ao Senhor nos nossos lares, com as nossas necessidades, diante de situações que muitas vezes são impossíveis de resolvermos, como era o caso daquela família. E quando Jesus ouve aquela mensagem, a Bíblia diz que Jesus se volta para os discípulos assim: essa enfermidade não é para a morte, mas era para glorificar Deus Pai e para a glória também do Filho. E a Bíblia diz que Jesus ainda permaneceu naquele lugar por 2 dias. E quando o Senhor Jesus se dirige, né, se volta para atender o pedido de Marta e Maria, a primeira pessoa que vai ao encontro dele é Marta. E os irmãos vão reparar na leitura do texto que todas duas, ao encontrar Jesus, utilizam a mesma expressão. Porque elas dizem: Senhor, se tu estivesses aqui, o nosso irmão não teria morrido. E às vezes, irmãos, nós ficamos pensando, olhando esse cenário que é histórico, mas que tem um conteúdo profético. Quantas vezes também nós estamos achando ou pensando, dentro da nossa visão relativa das coisas, que o Senhor está demorando em atender o nosso problema, em dar solução às situações, às nossas causas, especialmente aquelas que envolvem a nossa família, a salvação dos nossos filhos, a salvação do esposo, da esposa, as soluções que são do nosso lar, que nos afligem,
situações adversas ou diversas situações. Mas vejam que quando Jesus recebe o recado, ele diz aos discípulos: essa enfermidade é para glorificar o Pai, glorificar o Filho. E saiba que o Senhor Jesus, ele não demora, mas ele vai atender, e ele atendeu aquele pedido, aquela oração daquela família, porque havia um contexto profético, um projeto profético para aquele ato. Porque quando Jesus chega lá na casa da família, o quadro era irreversível. Quem sabe você, né, o senhor, a senhora, está orando ao Senhor por alguma causa dentro da família, em que nesse momento tudo está consumado, não há mais solução, e você até pode usar a mesma expressão que usou as duas irmãs: se o Senhor estivesse aqui, isso não teria acontecido. Mas o Senhor ouviu o seu pedido. O Senhor tem ouvido o clamor da igreja. O Senhor ouve a oração do necessitado. O Senhor ouve a oração do aflito. E no tempo oportuno, saiba que na vida daqueles que o Senhor ama, tudo está estabelecido dentro de um tempo cujo domínio é do Senhor, cujo projeto é profético, cujo resultado será para que Jesus seja glorificado com aquela ação, como foi esse caso. E quando Jesus encontra Marta, ela diz: eu sei, Senhor, que tudo quanto o Senhor pede ao Pai, Ele te atende. E essa tem sido a nossa oração, em nome de Jesus, ao Pai. E é interessante que quando Jesus ora, né, diante do túmulo lá de Lázaro, o Senhor faz uma oração muito interessante, porque Ele diz assim: Senhor, eu sei que sempre me ouves. Eu sei que sempre me ouves. E naquele instante, quando Jesus diz: sai, Lázaro, para fora, a solução foi dada. Porque nós temos um Deus que é um perfeito intercessor. Ele é aquele que intercede diante do Pai. Ele é aquele que clama ao Pai por nós, que leva ao Pai as nossas orações. E Jesus disse assim: eu sei, Pai, que sempre me ouve. O Senhor está ouvindo o seu clamor. E não se preocupe com relação ao tempo, porque o tempo para nós, o Cronos, ele é passageiro, ele demora, ele pode estar, né, nós podemos até imaginar como elas, estarmos imaginando que Jesus não vai atender, ou que ele está demorando, ou que ele poderia ter vindo em outro momento. Mas uma coisa creia: Deus vai operar no seu lar, na sua família, nas necessidades da sua casa, porque Ele é o Deus que pode todas as coisas. Ele é o Deus dos impossíveis. Coloque diante do Senhor nesse instante as suas necessidades em oração. Faça como elas fizeram. Senhor, aquele a quem tu amas está enfermo. Você vai dizer isso em oração ao Senhor essa noite. Qual é a sua necessidade? E certamente o Senhor Jesus, lá na eternidade, ele vai interceder ao Pai. E o Pai sempre ouve o Senhor Jesus. E nós levamos a Ele as nossas necessidades, e Ele leva ao Pai. E a resposta naquele dia foi algo extraordinário. E certamente nesta noite algo extraordinário vai ocorrer. O milagre, o mistério, a operação, a palavra de poder que transcende, que atende os mundos, que atinge os mundos invisíveis, que opera com graça para que haja alegria dentro da sua família.
para que esta causa que você está colocando diante do Senhor seja respondida, como foi naquele dia para aquela família, que houve grande alegria, e não só para ela, mas a salvação foi extensiva a todas as pessoas que ali estavam. Houve uma grande operação e o nome do Pai foi glorificado e o nome do Filho foi glorificado. E Deus vai glorificar nesta noite o seu nome no seu lar, na sua causa familiar. Nesse instante nós fazemos um convite. Nós vamos ouvir um louvor e pelo espaço de 5 minutos, o senhor, a senhora, você vai colocar a sua oração diante do Senhor. Você vai dizer a Ele, como elas disseram, Senhor, aquele a quem Tu amas está enfermo. E diga qual é a sua enfermidade. É física? É espiritual? É a salvação da família? É uma operação da parte do Senhor que é impossível? Certamente o Senhor enviará o seu anjo e haverá respostas. Vamos orar ao Senhor. Thank you.
Glória a Jesus. O Senhor já te ouviu nesta noite. Ele já veio. Ele já enviou desde a eternidade os seus anjos. E nesse momento nós convidamos o Senhor, a senhora, você, a ter uma experiência com um Deus que fala, que se revela àqueles a quem Ele ama. E você vai abrir a sua Bíblia. Feche os seus olhos, faça uma oração clamando pelo poder do sangue de Jesus e peça ao Senhor que fale com você por meio da palavra. Você vai fechar os olhos, colocar uma oração diante do Senhor. Coloque o seu dedo aonde você imaginar, aqui na palavra, abra a Bíblia e peça ao Senhor uma palavra. Nós vamos ter nesse instante uma experiência com Deus que fala por meio da palavra. Senhor, glória de Deus.
Glória a Jesus, porque o Senhor já atendeu a todos aqueles que Ele ama. Já tem dado vitória, já tem dado livramento. E nesse instante nós vamos fazer uma oração glorificando ao Senhor. Vamos agradecer e glorificar ao Senhor pelas operações que Ele realizou nesta noite, os milagres, os mistérios que foram operados da parte do Espírito Santo no seu lar, nas causas da sua família. Senhor, nós glorificamos o Teu nome, porque o Senhor já tem ouvido o clamor dos Teus servos, daqueles que o Senhor ama, e o Senhor ama aqueles que estão diante de Ti, a igreja do Senhor, os servos do Senhor Jesus. Nós glorificamos pelas realizações e operações do Teu Espírito Santo, pelos milagres, pelas soluções nas causas familiares, pelas curas e libertações, pela salvação de vidas, por tudo. Bendito seja o Teu nome. E em Teu nome pedimos que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus, que as doces e ternas consolações do Espírito Santo do Senhor Jesus, elas repousem sobre todos aqueles que aguardam o Senhor, que o Senhor ama, até que o Senhor Jesus venha, em nome de Jesus. Amém. Nesse instante, nosso culto está encerrado, mas o Senhor vai aparecer ainda na sua tela um QR Code, o qual nós queremos dar assistência àqueles que estão no exterior. E nesse, basta que você coloque o seu celular, vai aparecer aí um telefone vinculado àquelas pessoas que estão fora do país para receberem assistência. Em seguida, também haverá um QR Code para assistência aqui no país, né? Com o telefone 0800 70 73 076. Nós temos ali um grupo de pastores que atendem 24 horas. Em qualquer momento você pode ligar, o senhor, a senhora, você será atendido. Não há qualquer custo nesse assunto. Vamos orar pela sua vida e o Senhor certamente vai dar a resposta necessária. Nós queremos ainda convidá-lo para que continue conosco no nosso canal e assista conosco agora às 21 horas o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Agradecemos a presença de todos e queremos convidá-los para que possam continuar conosco assistindo a programação da Igreja Cristã Maranata. A todos, a paz do Senhor Jesus. We'll be right back.